Bom, é isso aí. Hoje a gente vai fazer então um tutorial de teclado. É o primeiro tutorial de teclado que eu estou colocando aqui no meu canal. E já estou preparando outros tutoriais também, já está aqui na agulha, para você aprender. E hoje nós vamos falar da música Pai, da banda Tribo de Louvor, que é da Bola de Neve. E essa música, então, ela está no campo harmônico de Ré. E nós vamos usar apenas 4 acordes dela para tocar. É do começo até o final, apenas 4 acordes. Eu vou começar mostrando para você a introdução, a parte do canto. Vou separar essa música dessa forma, a parte do canto e o refrão. O refrão também tem um detalhezinho ali que a gente faz um teclado para você tocar. Beleza? Então vamos ver como é que fica no teclado. Bom, essa música é bem simples de tocar, né? Na verdade não tem segredo nenhum. Você só vai precisar decorar um pouquinho dela mesmo. Ela é tocada em Ré, aí Sol, depois Mi menor e o Lá maior para fechar. A música inteira é desse jeito. Então você vai fazer aqui um solinho, né, na mão direita. Você vai fazer Ré, Dó. Quando eu falar Dó, é Dó sustenido, tá? Porque a gente está nesse campo harmônico aqui, eu acho que de Ré. E é isso mesmo, Ré. Então a gente vai fazer Dó sustenido, Lá, tá? Então a primeira parte é, você pode fazer um dead note aqui, né, pra ficar mais bonitinho, né, ficar assim, tá? A segunda parte dessa introdução, a gente vai fazer um Sol, e aí no Sol a gente vai bater Sol, Lá, Sol, Ré. Então, vou recapitulando. Ré, Dó, Ré, Lá, Sol, Lá, Sol, Ré. Aí na terceira parte da introdução, nós vamos puxar aqui um Si e vai descendo, né? Si com um acorde de Mi menor, segurando aqui, ó. Tá vendo? Eu não tô usando a terça, só tô usando aqui. Posso até ou descer mais o teclado aqui e fazer mais grave, né? Só que você não vai ver minha mão aí onde eu tô tocando. Então, eu faço Mi aqui e aí venho descendo. E desço pro Ré. Então, Si, Lá, Sol, Ré, né? Que eu fiz aqui no Mi. Aí eu vou entrar no Lá e vou fazer então no Lá o Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi. Tá? Então, do começo então ficaria assim. E aí, pra terminar, você tem que fazer assim. É pra preparar pra você começar de novo. Só que nessa segunda parte, o coral que tá cantando, ele vai cantar assim, né? Na verdade, o coral não vai entrar nessa parte aqui. Ele vai entrar aqui no... Aí o coral vai fazer... De novo. Então ele vai cantar Ré, Lá, Ré, Dó, Ré, Lá. E aí ele vai continuar. Aí você vai tocar só o piano, né? Pai, quero encostar em teu peito, ouvir as batidas do teu coração. Só piano, piano e voz. Que me ama, que tens o melhor pra mim, que é meu amigo fiel e que de tudo, que me ama, que tens o melhor pra mim, que és meu amigo fiel e que cuidas de tudo. Agora você dá um pause aqui,
Só teu amor. Aí entra a banda. Me consola, sana minha vida, cura minhas feridas. Só teu amor. Beleza, e na hora do refrão, quando faz só teu amor me consola, sara minha vida, cura minhas feridas, só teu amor. Você não precisa fazer o. Mas você vai vir aqui e faz. Então bateu ré. E é isso aí. E aí, aprendeu a tocar música? Não? Tá, não tem problema. Deixa aqui seu comentário para que eu possa esclarecer, te explicar o que aconteceu, que você está precisando saber. E é isso aí. Esse é o tutorial de hoje. O próximo tutorial eu vou gravar para mais uma música do Bola de Neve, bem legal, é da banda Tribo de Louvor. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve para que você já fique por dentro de todo o tutorial que eu postar aqui no meu canal. Beleza? E se você gostou do vídeo, é importante aí dar aquele joinha, aquele gostei aqui embaixo. Compartilha também com seus amigos. E eu vou deixar para você também essa videoaula aqui de teclado, caso você ainda não saiba tocar teclado, está aprendendo e quer começar a pegar uma manha no teclado. Então eu vou deixar essa videoaula para você assistir. E até o próximo tutorial. Falou! Shalom, shalom!